gravar na nossa escola. A gente tá assim, a gente vai gravar um vídeo, a gente se arrumando. A gente vai fazer uma mágica, a gente vai se vestir. Uma mágica? Vocês vão se vestir? Pessoal, olha só em quem eles são! É o Peter e a bailarina, o Homem-Aranha. Homem-Aranha, você... onde vocês vão? Para o carnaval, ele tem que participar. Na festa fantasia, festa fantasia da escola. Vocês têm que dar like e escutam em nós. Escutar vocês? Só que a gente não vai poder ver, pessoal, porque nós não vamos poder participar da festa na escola. Mas eles vão contar tudo depois. É, estou de olho. Eu sei que com um pé, tem que segurar aqui, é ver, pessoal. Eu também sei. Nossa, olha a Homem-Aranha, gente. Eu também. Até 40. 1, 2, 3. Então, bora pra escola? Vamos lá na escola. Sim. Depois vocês me contam tudo como foi a festa. Tá bom. Até depois, pessoal. Até depois. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Beijo. Espero que vocês tenham. Um beijo enorme. Beijo enorme, do tamanho do mundo. Não, do tamanho do espaço. Do tamanho do Não, espaço. Não, do tamanho de Jesus. Ah, então é muito grande. Sua avó, mas eu também não esqueci de mostrar. Aqui tá escrito quem for, quem passa esse gel virou Homem-Aranha. Então, eu passei esse gel, daí eu fiquei... Esse é o gel que vira Homem-Aranha? Olha só, pessoal, ele passou esse gel aqui e ele se transformou no Homem-Aranha. E a Tassi, vem aqui, Tassi. Você passou o batom da bailarina e ela se transformou na bailarina maravilhosa e Homem-Aranha maravilhoso. Pronto, chegamos. Vamos para a escola? Sim! Tatá, espera, Tatá. Porque você está com pressa. Está indo na frente. É bailarina. Ah, é bailarina. E Davi, espera, Davi. Não é lá, Davi. Ah, não é Davi. É o Homem-Aranha. Davi foi... Eu não sei antes que eles pararam lá, tá? Essa bailarina tá com muita pressa. Aham. E eu que esqueci o bolo deles aqui, gente, que eles vão levar pra, de lanche. Vou lá levar agora o bolo deles. Acabei esquecendo, sorte que eu lembrei. O bolo da Tassi e o bolo do Davi. Só colocar lá na mesa, Tassi. Você coloca... Espera, tira a foto. Olha lá, a mesa ainda é coberta. Olha aqui, filho. Tchau, vamos fazer isso. Uma hora depois, duas horas depois, três horas depois. Oi. Oi. É, tô filmando. Que linda! Ai, que linda essa máscara, filha. Deixa eu ver. Vamos entrar? Tem máscara do Davi, tá guardada da minha mão. Ah, do Davi tem também máscara? Tá guardada? Entra, coloca assim. Ah, tua máscara tá ali. Achei tua máscara. A prof colou. Coloca o pé. Sabia que a prof colou, mãe? Por quê? Acredita? Agora vamos, né? Como que foi? Foi legal? Foi. Foi legal? Sim. Gente, a gente vai comer gelatina agora na casa da vovó. Gelatina na casa da vovó? Ó. Que delícia. Quer experimentar? Uhum. Que delícia. Ela é de morango, gente. Sim. Tem de limão e de morango. Olha como... Nossa, meu avô. Olha como eu tenho. A parte que é mais de verde. Nossa, tem do quê? Tem de morango, de limão... Não, de morango. Mais um de morango. De morango...
E de limão. De limão agora? Eu, nossa, já comeu de morango. Daqui pra eu abrir, quer que abre? Como, Nenê? Como? Tem mais no gelateiro? Tem mais desses? É dois de cada um? É. Máscaras mais lindas. Foram vocês que fizeram? Sim. Na escola? A prof que fez essa máscara, eu colori e ela passou cola glitter. Ai, que legal. Pessoal, esse é o pente de canetinho aqui. Eu já tô minha prof que fez a máscara. Amarrou aqui o negocinho, a fitinha. E eu golei esses pomponzinhos. Ficou muito bonita a tua máscara. E eu que recortei a máscara. Muito bonita. E eu que recortei os olhinhos. Eu não muito recortei bonito. Os olhinhos. Olha, eu só colori. Olha, nem apareceu minha pintura, não apareceu? Ah, mas ficou bonito. Eu adorei. Nossa, tá escrito o nome dele. Só que ele cobriu. Você é fofo demais. Davi é inteligente, fofo. Você é fofa, inteligente.